don't know. Esse verde aí, ele tentou matar o Ciano aí. Esse verde fez esse cartão lá no. No. Na DM. Aí foi ver o Ciano passando. E tentou passar a faca. E eu reporto o xerife burro. Eu reporto. Pode ser arrombado. Vai matar o cara do nada. Sem nada. Não tem apostador. Então já vou falar o que eu sou. Sou mestre do tempo. Nada que o Maré falou. E esse verde aí é burro pra caralho, tá ligado? Eu sou armador, eu tava indo pra elétrica pra ver se alguém me matava. O verde burro, o xerife, foi tentar me matar e tomou no cu. É isso, ainda tava esperando o médico ainda. Mas xerife burro tem que ficar morto mesmo. A partir do mal comecei, o cara já quer acusar os outros. Já quer tentar matar os outros, burro do caralho. Ô, ficou com o laranja, burro. Cara, pode votar no laranja aqui, tá mentindo, viu? Poxa, eu vou votar no cara não, velho. Não tem problema. Tem. Eu vou andar com o laranja aí. Ele disse que é médico, mas tem coveiro. Mas vou andar junto com ele. Quando der o joinha, eu volto no tempo, viu, laranja? E se não acontecer nada, eu aviso vocês aqui. Safadão. Respeito, então cala tua boca.
Ah, tem o que falar, não. Aperta o botão todo, caralho. Por que que eu sou SUS, Marrom? Fala aí. Por que que eu sou SUS, eu sou pau no cu do caralho? Tô usando sem prova ou sou dito? Eu falei que eu sou a porra do armador, o xerife burro tentando matar e tomando cu. Aí se quiserem me tirar na votação, pra mim tanto faz, armador é uma carta inútil. Te respeito o caralho, mano. Tomar no cu, sem nem que tu é o fudido. Ai, já vamos tirar esse marrom aí, mano. Tira o marrom aí, na moral, vamos botar no marrom. Véi, tá na cara que o marrom é espectro. É, e outra, esse laranja não é médico porra nenhuma, porque logo quando eu reportei o verde aí, que ele tinha que estar com antociano, ele não falou sobre ser médico, ele não falou que mostrou seta pra lugar nenhum. E agora tá dando um ano de médico, ele é simplesmente coveiro. É isso que ele é, porque a carta falsa do coveiro é médico. Aí, tropa, eu tava em depósito lá, tentando botar a porcaria do Rambumbi e esse de arrombado, o marrom do churro. Então vamos botar no... Eu queria saber o que que é o azul é, porque eu tava passando ali no corredor do reator e bem quando ele passou do meu lado, ele deu uma leve cavadinha pro lado e continuou andando. Eu tava passando o tempo todo lá na eletro marrom, não sei quem foi, parece que foi o roxo e marrom, tava lá na eletro, tava dançando mal o marrom o tempo todo, inclusive foi eu. Tá muito doido, é roxo. O marrom e o roxo, não sei se era o roxo, mas o marrom era. Tava tudo dançando lá na ele. Pode mandar uma mensagem aí. Pode que eu tava lá dançando. Eu não sei de nada. Consegui fechar as portas. É, então, Rosa, meu jogo da Rosa tá uma travada. Tem que travar muito. Por isso que parecia pra você ali. Meu jogo crava muito. Eu quero saber da onde que o vermelho saiu, mano. Só isso. Porque eu fui lá na elétrica fazer task. Aí do nada a luz apagou. Beleza. Aí eu voltei pra onde eu ia fazer a task. E do nada o vermelho tava lá. Só pode ter saído do duto. É, mano, tira o vermelho aí, viado. Tira o vermelho aí que ele é o conjurador. Tira o vermelho. É green de porra nenhuma. Tira o vermelho aí. Véi, deixa eu ser burro. Não tem carta falsa de Grinch. Não existe carta falsa de Grinch. O cara tá falando que é Grinch. Grinch não tem como ser morto por ninguém. Só mesmo pelo
pelo glutão. O glutão não tem aqui pra comer o guincho. E o cara é guincho, porra. Não é de casa falsa, não. Vai ler a regra lá. Depois tu lê que guincho não tem quarta falsa. Tá jogando essa parada, pô. Pelo amor de Deus, quando eu falo sobre isso, é crítico. Isso aí, eu mesmo já falei que eu era várias profissões e não era. Mesmo. Mas o bicho não, o bicho não tem condição de ser conta falsa. O resto do tempo não é rosa. O quê? Finalmente, cara. Porra. Quero saber, assim, o que que roxo e amarelo são, que ficaram me seguindo, fecharam as portas ali do corredor do reator e ficaram indo de um lado pro outro e alguém soltou um joinha, pro outro. Será que era assim, pode matar? Será que foi isso? Me expliquem. Tem gente. Porta fechada, vocês me seguindo e um joinha surgindo. Tá viajando, né, Rosa? Nós tava lá por o tempo todinho, nós que fez a merda do reator, o Ender fica duvidando de nós. Que imposto de merda é esse que sabota o bagulho e vai lá e ajeita ele mesmo? Tá viajando, né, Rosa? Meu Deus do céu, que não é isso, isso é tu mesmo, por ficar apertando o botão aí pra viajar nas ideias, pra querer entrar na mão dos outros, confundir os outros. Oxe, tá viajando, tá viajando. Porque qual é o imposto fulano que aí sabota o bagulho e ajeita? É, se tivesse faxineiro, dava pra te confiar dos dois, né? Mas não tem. Eu quero saber cadê a porra do agente, mano. É isso que eu quero saber. Cadê essa porra desse agente aí? Porra, só falta dizer que o agente já morreu. Ai, mano, se o agente era o laranja, tu vacilou demais, laranja. O roxo. Papo reto. Agora, se o agente tá vivo, mano, é só ficar fazendo as testes aí, ó. GG, porque essa partida tá chata, o impostor não tá matando e os caras tão apertando o botão pra falar besteira. É isso. Se a gente tiver vivo, faz as peças. Ô, velho. Eu tenho muita risada de saber que o Rosa ia ficar desesperado. Velho, essa partida tá muito chata, velho. Ninguém tá matando ninguém. O xerife se mata. Se quiser, velho, pode me tirar aí, que essa partida tá muito feia, velho. Feia pra caralho. Se tiver impostor, o xerife aí me mata aí, sei lá que porra é. Fala é nada, porque é complicado, viu? Mano, vocês querem um pouco de emoção? Mentira, cara, pra vocês me procurarem, velho. Virar flash, correr atrás de mim, vamos? Mentira logo. Que chatice, mano. Eu tô esperando alguém me matar. Ninguém me mata. Mentira, velho. Meu pai, cara. Doidado.
chamar o outro. Sem condições, viado. Ah, mano, me tira aí, viado. Eu sou a porra do armador, mas me tira aí, na moral, os impostores neutros, vota em mim aí, mano. Porra, tá chatão essa partida. E outra coisa, viado, vocês fiquem de olho no vermelho aí, ó. Porque Grinch não revela que é Grinch, viu? E essa porra de nós, este cara tá falso de Grinch? Tem sim, viado. Eu já vi, inclusive. É, me tira aí, mano. Eu sou a porra do armador. Me tira aí. E Grinch não revela que é Grinch, viu? Fica de olho. Véi, Grinch revela que é Grinch. Pô, não tem pau no cu acusando que o cara não é Grinch, pode citar ele e tudo mais. O cara acaba se revelando pra não ser jogado fora, né? E, sinceramente, eu já vi que essa partida não tem condições da gente ganhar. E acho que, com certeza, o assassino aí é o azul e amarelo. É o azul e amarelo aí, que já revelou tua identidade. Não sei de nada. Essa parte ainda tá chata mesmo, hein? Mano, já que tá chato, vota em mim. Bora logo. Ó, vocês votando em mim, eu só tenho duas tasks pra me fazer. Pronto, acaba a partida. É a melhor opção, velho. Vota logo em mim. Falei que o marrom é o amarelo era. Eu deixa que ninguém fale por mim não, compadre. Eu fui enganado no início desde o começo, pelo jeito. Não tá dando pra trás não, velho. O Rusta 1 não quer me tirar por nada, velho. Só pra ficar mais fácil. Já que ele não tá conseguindo matar, tá querendo tirar pra ficar mais fácil pra ele. Véi, vou tomar. E é o seguinte, ó. Pode botar na azul, depois amarelo. Eu sou o segundo. Eu sou o segundo espectro. Eu sim, pai. E essa só. Segundo espectro aí. O marrom é o outro espectro. O ciano é armador. O vermelho é Grinch. O rosa é mestre do tempo. Sobrou o azul e amarelo. Acabou a partida. Os filhos da puta não me matam. Não tem como eu ganhar essa partida. Não tem como o marrom ganhar essa partida. Então, pode tirar o azul aí. Depois tiro o amarelo. Aí, caso não for dois aí, fica o vermelho que tá fingindo ser Grinch. Então. Chatice, hein, roxo? Não, mas é foda, eu já falei, gente. Vota em mim, eu vou ganhar e pronto, ninguém ganha. E tu não vai perder muito ponto, roxo. Bora logo. Amarelo logo, sabe, sem impostor. Ei, velho, marcação do caralho com eu, Rosa. Tu é doido, velho. Sou encanador. Vai tirar tira. Essa parte tá um pouco do caralho, né? Os caras não fazem nada, imposto o filho da puta, burro. Merda, cara. É, voto em mim mesmo, pô. É mais maconha, né? Se eu tirar. Pô, amarelo, tu é encanador, mas não tem um duto fechado, né? Aí que é foda. Encanador é esse que não joga bomba. Mas é isso aí, mano. A gente tem um xerife burro. Né, dois impostor doente, que não sabota tudo errado, não mata ninguém. É, bota no amarelo, bota no amarelo. Bota no amarelo, depois tira. Nunca dá tempo mesmo, cara. Véi, vamos aprender a ser impostor. Nunca dá tempo, véi. Gente, quando eu sou impostor também, só sem saber. Véi, vocês são muito fracos, véi, vocês não matam ninguém. Só dois espectros. Ai, meu Deus.
Mas sempre ali esse povo. Marrom não me mata. Tirei só azul agora, pronto. Véi, o Marrom falou uma coisa que é verdade. Quando eu tô de tripulante, eu não posso dar um passo que a desgraça vem e me mata. É incrível uma coisa dessa. Quando eu caio de espectro, Satanás, eu fico atrás do impostor, pedindo pra você morto e o cara não mata, velho. É uma miséria, viu? Esse cara é muito ruim, velho. Não mata ninguém. É exatamente isso. Eu fico muito puta. Às vezes eu tô com uma profissão importante, mexe o tempo. E os caralho me mata de primeira. Aí quando eu sou espectro, quase em toda partida, eu espero. Ninguém me mata. Era tirei o médico para me reviver. O médico não me salvar. Get along. Get along.